nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Caríssimos irmãos e irmãs peregrinos, sede bem-vindos nesta manhã ao Santuário de Fátima. É o primeiro domingo de maio, vimos a Casa da Mãe neste dia em que assinalamos o Dia da Mãe. Ao rezarmos hoje o terço, todas vós que sois mães, rezaremos pelos vossos filhos e, como todos nós somos filhos, rezaremos pelas nossas mães e teremos de um modo particularmente presentes aquelas mães que choram porque perdem os seus filhos. Ao convidar-nos para rezar o terço, ao chamar-nos a rezar o terço todos os dias neste lugar, Nossa Senhora dizia sempre aos pastorinhos para rezarem para alcançar o fim da guerra e a paz para o mundo. Vamos fazer nossa esta intenção. Vamos rezar pelo fim da guerra e pela paz para o mundo. Estão presentes nesta Assembleia, anunciaram-se dois grupos, duas peregrinações portuguesas, os militares da GNR de Cavalaria do Porto, da Diocese do Porto, e a Paróquia de Santo André de Lever, também da Diocese do Porto. Estão ainda presentes duas dioceses da Alemanha, Erfurt e München. Porque hoje é domingo, contemplamos os mistérios gloriosos do Rosário. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou." Jesus ressuscitou, venceu a morte. Esta é a raiz da nossa esperança. Toda a nossa esperança se encontra na ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, porque Ele venceu a morte, porque Ele venceu a fatalidade da morte que decorre dos nossos pecados. Ao contemplarmos este mistério, reconhecendo na ressurreição de Jesus a raiz da nossa esperança, rezemos por todos aqueles que vivem sentindo o medo da morte, ameaçados pela violência, por qualquer que seja a situação de morte em que se encontram mergulhados. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Jesus levou os seus até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. Ao contemplarmos o mistério da ascensão de Jesus ao céu, podemos descobrir o horizonte da nossa esperança. O céu é o horizonte da terra. A nossa peregrinação sobre a terra tem como destino o céu, a casa do Pai. Sabemos para onde vamos. Esta vida não é tudo. Depois desta, sujeita à morte, pela morte, através dela, atravessando-a, outra vida, vida em plenitude,
não já sujeito ao sofrimento e à morte, nos aguarda o céu. Ao contemplarmos este mistério, peçamos ao Senhor por todos aqueles que não sabem para onde vão e tantos se perdem, porque não sabendo para onde vão, não sabem por onde ir e vivem desorientados, bebendo de todas as fontes, sem saberem que a única fonte de sentido é Cristo crucificado e ressuscitado e agora sentado à direita do Pai no céu, onde nos espera. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo, que se iam dividindo e pôs uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Ao contemplarmos o mistério do Pentecostes, nesta narrativa que os Atos dos Apóstolos nos oferecem, somos convidados a descobrir a fonte da nossa esperança. As línguas de fogo dividiam-se, poisando uma sobre cada um. É cada um que é templo do Espírito Santo. É o coração de cada um que é habitado pelo Espírito Santo. É no coração de cada um que o Espírito Santo é uma fonte. Uma fonte de onde jorra, constante, permanente, serena e silenciosa, a esperança. Temos dentro de nós a fonte da esperança, o próprio Espírito de Deus. Ao contemplarmos este mistério, peçamos ao Senhor, por intercessão da Virgem Mãe, por todos aqueles que no seu coração só sentem um imenso vazio, uma imensa solidão, todos aqueles que não experimentam interiormente esta fonte da esperança, que é o Espírito de Deus que nos habita. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Maria ao céu, da Epístola de São Paulo aos Colossenses. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Contemplar a Assunção de Maria ao céu é descobrir o caminho da esperança, o caminho que realiza a nossa esperança. O dogma da Assunção diz que no termo da sua vida terrena, Maria foi elevada em corpo e alma à glória do céu. Toda ela inteira, em corpo e alma, foi elevada ao céu. O seu caminho, o caminho da sua vida, foi um caminho todo entregue, todo gasto em cumprir o céu sobre a terra. E por isso, no termo do caminho, foi elevada ao céu. Qual o caminho para realizarmos a nossa esperança? Entregarmo-nos. Entregarmo-nos totalmente. Comprometermo-nos com a totalidade do nosso ser a cumprir o céu sobre a terra. A realizar a vontade de Deus. A servir o crescimento do seu reino. Este é o caminho da esperança que nos permite viver a esperança. Ao contemplarmos este mistério, peçamos ao Senhor por todos aqueles que se entregam a si mesmos a realizar o céu sobre a terra, por todos os que se entregam a cuidar dos outros. Rezemos também por todos aqueles que não se entregam a nada nem a ninguém. E rezemos por todos aqueles que não têm, não conhecem a esperança, porque ninguém se lhes entrega, porque ninguém cuida deles. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome,
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do céu e da terra. Do livro do Apocalipse. Depois, apareceu no céu um grande sinal,
uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. A coroação de Maria como Rainha do céu e da terra é um sinal que Deus oferece à nossa esperança. Contemplá-la, Rainha, é descobri-la mãe, porque o título da sua realeza é ser a mãe do Rei, a mãe de Jesus Cristo, Rei e Senhor do Universo. E descobri-la mãe, descobrir que a partir do céu somos olhados por um olhar de mãe, é um sinal para a nossa esperança. Ao contemplarmos este mistério, neste dia da mãe, coloquemos entre as mãos da Mãe do Céu todas as nossas mães na terra, aquelas que nos geraram dentro de si nos alimentaram e nos deram à luz desta vida. Confiemo-las todas àquela mãe que vive já na vida da luz, a luz do céu, a nossa mãe do céu. Confiemos-lhe todas as mães, os seus anseios, preocupações e sofrimentos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. É que encerro as
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Concluímos assim a oração do Rosário. Preparemo-nos dentro de instantes. Começaremos a preparar a celebração da Eucaristia, o grande acontecimento de cada domingo, o Dia do Senhor. Procuremos fazer silêncio, respeitar o silêncio deste santuário. Sem silêncio, a alma não respira. E quando a alma não respira, a vida de Deus em nós, não a sentimos, não a vivemos. Procuremos desde já ir criando o ambiente de silêncio necessário para que a celebração da Eucaristia possa acontecer não apenas diante dos nossos olhos, mas e principalmente nos nossos corações. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.